Fala galera, beleza? Amigo, voltando com um vídeo bem rápido pra vocês. Como postar foto no status com música de fundo, gente? Coisa muito simples e fácil, tá? Pra isso você vai entrar na sua Play Store aí, galera, e vai baixar esse aplicativo aqui. Baixou? Certinho? Toca em abrir. Agora você vai vir aqui no símbolo de mais aqui embaixo. Tocou aqui, toca em novo. E vai aqui em foto e vai escolher a foto que você vai colocar a música, tá? No meu caso, essa foto aqui. Aqui embaixo em prosseguir aqui no símbolo laranja. Ok. Agora, galera, como você pode ver aqui, o tempo do status aí é 30 segundos só. Então você vai vir aqui, ó, toca em cima assim e vai colocar 30 segundos, tá, gente? Vai chegando pro lado aqui, ó, e coloca 30 segundos, tá, gente? Vou colocar aqui 30 segundos rapidão. Aqui, ó, 30 segundos, beleza. Feito isso aqui, galera, você vai vir agora em música aqui e vai escolher a música que você vai usar, tá? Em música, aqui, galera... pulado aqui, ó, destaque, vai ter algumas músicas que o aplicativo disponibiliza para vocês, tá? Aqui minhas músicas, é minhas músicas que eu baixei, lembrando que você deve ter música baixada no seu telefone, tá? Aqui, ó, várias músicas que eu baixei no meu telefone aqui. Aqui efeito e pulado aqui música mais recente que eu baixei. Vamos usar a primeira música aqui, que é essa aqui, ó. Toque aqui em usar, certo? Ok, vamos conferir aqui o vídeo, ó. Beleza, agora aqui em cima você vai tocar em salvar, ó. Vamos colocar 700 ou 600, médio, e tocar aqui em cima em salvar. Convertendo muito rápido aí, ó. Bom galera, você pode sair daqui agora e você vai entrar na sua galeria e vai lá buscar o vídeo que você acabou de fazer aqui, tá? Não deixe de ser um vídeo, tá? Aqui tá ele aqui, ó. Vamos conferir primeiro, né? Ok, feito isso aqui, ó, compartilhar com o WhatsApp. Status. Só aguardar alguns segundos pra gente conferir, tá? Show de bola, galera, vamos conferir aqui. Toca aqui. Com esse aqui, ó. Show, galera, como você pode ver, muito fácil e simples colocar uma foto com música de fundo no seu status do WhatsApp. Lembrando, se você quiser fazer aí, colocar uma foto ou duas fotos, aí fica a seu critério, gente. Você pode fazer também, colocar duas fotos ou três dentro de 30 segundos. Mas se você quiser colocar uma foto só parada e colocar vários minutos, aí fica a seu critério, conforme eu mostrei aí no vídeo, beleza? Se gostou do vídeo, compartilhe, deixa o like, um abraço e fui!